quero propor um exercício para nós fazermos hoje, que é refletir sobre os homens em que estamos nos tornando por influência de fatores como onde nascemos, como fomos criados e também nossas escolhas, e sobre quais consequências isso gera para as pessoas ao nosso redor. Eu vou dizer algumas frases, algumas afirmações, e se elas fizerem sentido, baseado na vida de vocês, deem um passo à frente. A gente vai caminhar em direção a essa caixa, e quando a gente chegar perto dela, a gente vai descobrir juntos o que isso significa e o que tem dentro dessa caixa. Primeira frase. Se você aprendeu que homem de verdade não chora, porque não pode ser sensível demais, dê um passo à frente. Se você chamava seus amigos de gay ou mulherzinha na adolescência, seja por qual for o motivo, dê um passo à frente. A minha geração tem muito acesso à informação. E às vezes a gente acha também que eu tô alguns passos à frente, na verdade não. Se você já tentou beijar uma mulher ou qualquer outra pessoa sem a permissão dela, em festa ou qualquer outra situação, dê um passo à frente. Se você já apanhou em casa ou presenciou cenas de agressão física ou verbal entre seus pais, dê um passo à frente. Se você já foi agressivo fisicamente, ainda que um empurrão ou apertão, com sua companheira ou companheiro, dê um passo à frente. A parte mais difícil que o homem enfrenta é assumir as paradas que já foram feitas, tá ligado? Eu vou convidar agora um voluntário que tope abrir a caixa. Eu vou distribuir notícias que representam consequências dessa caixa. Funcionário de TV é preso após esfaquear companheira em Feira de Santana. Comerciante bate em mulher por ela ter ido a salão de beleza. Homem bate na mulher por ela não ter feito almoço pra ele. Homem é suspeito de fechar carro de namorada e provocar acidente em Maringá. Homem bate na mulher na frente do filho após ela recusar relações sexuais. Homem agride mulher com empurrão e soco em bar em BH. Abrir a caixa significa tomar consciência de como nos construímos como homens. A primeira reação pode ser se defender, dizer que a gente nunca cometeu nenhuma violência como essa. E se você não se reconhece nessas afirmações, talvez reconheça seu pai, seu amigo, seu vizinho, seu colega de trabalho. Abrir a caixa preta dentro de nós nos dá a chance de caminhar em outra direção, como homens. E é isso que vamos fazer agora. No local exato onde vocês estão, se virem para o outro lado. Eu vou ler novas afirmações. Se vocês acreditam ou se identificam com elas, deem um passo à frente. Se você acredita que expressar emoções e sentimentos não te torna menos homem, dê um passo à frente. Se você já interviu ao ver atitudes machistas ou homofóbicas de algum amigo ou conhecido, dê um passo à frente. Um grupo tão grande quanto esse, tão diverso, que a gente consegue olhar pro lado e ver e falar assim, pô, a gente consegue mudar. Se você pretende ensinar aos seus filhos que cuidar de casa é dever tanto do homem como da mulher, dê um passo à frente. Viu? Uma idade mais avançada. Pensa que sabe muito, mas nem sempre, porque aí, na reflexão de cada passo, você pode se acovardar, você pode se omitir, enfim. Se você se compromete a intervir quando ver uma mulher sendo assediada ou agredida por outro homem, dê um passo à frente. Se você tem filhos e hoje oferece uma educação sem violência para eles, dê um passo à frente. Se você sabe qual o principal obstáculo de vida que seu melhor amigo enfrenta hoje, dê a mão para a pessoa do lado e juntos deem um passo à frente.
Se você já frequenta ou frequentou terapia, quando enfrentou uma crise emocional, dê um passo à frente. Cada passo é um movimento numa direção de cada um, a partir das suas histórias, se implicar nessa direção. E acho que o caminho passa por responsabilização pelos seus atos, pelos seus gestos, pelas suas falas e pelos silêncios também. Se você quer se comprometer a construir um futuro de equilíbrio e sem violência para todas as mulheres e todos os homens, dê um belo passo à frente. Cada um de nós está em um ponto dessa jornada. Isso aqui é só o começo de reflexão, tomada de consciência, compromisso que precisa ser traduzido, convertido em ações concretas no dia a dia, no nosso cotidiano. A gente tem que seguir juntos. A masculinidade pode agredir, destruir e matar, mas a masculinidade também pode construir, cuidar, nutrir. Nós não nascemos violentos ou agressivos. A todo momento podemos fazer novas escolhas e temos a responsabilidade de decidir em qual direção a gente vai caminhar como homens. Qual tipo de homem você vai ser? Em qual direção nós vamos caminhar?